atriz querida, consagrada da televisão brasileira, acaba de morrer, pessoal, no auge da carreira. Uma atriz muito amada, querida por todos. Infelizmente, acabou acontecendo o pior, e vocês vão saber com todos os detalhes aqui o que aconteceu e muito mais. Mas antes, pessoal, peço que deixe o seu like, se inscreva no canal, ative o sino da notificação para não perder os próximos vídeos. Pessoal, fique até o final deste vídeo. Vocês vão ficar chocados com essa notícia que acaba pegando todos de surpresa, essa atriz que se foi. A nossa primeira notícia, pessoal, é sobre Patrícia Pilar. Vocês gostam de Patrícia Pilar? Acham ela uma atriz maravilhosa, uma veterana aí da televisão brasileira? Estão com saudades de ver ela atuar? Deixe uma nota de 0 a 10 para Patrícia Pilar. No dia em que completa 60 anos de idade, Patrícia Pilar acabou celebrando no Instagram com um belo retrato, que acabou rendendo uma enxurrada de elogios de amigos famosos na caixa de comentários. Camila Pitanga, Isabela Garcia, Alexandra, olha aí, Alessandra Negrini, Marina Lima, fizeram questão de elogiar e parabenizar a querida atriz, abre aspas, tão, mas tão maravilhosa, escreveu Camila, parabéns, mais linda e querida, disse Isabela. Já Alessandra Negrini comentou, que linda, parabéns, Marina deixou seu maravilhosa, extraordinária. No post, a brasiliense escreveu que quer aproveitar mais do que nunca cada momento da sua vida. E viver para mim é me deixar levar pelas surpresas e pelo mistério. E mistério sempre há de pintar por aí. Também é continuar ao lado da liberdade, da igualdade, da preservação da natureza. Sou grata demais pela, sabe, por tudo, pelo meu caminho até aqui. Por tanta gente que conheci, por tantos amigos que fiz, por minha família amorosa, pelos meus lugares que andei e pelos personagens que me ensinaram tanto. Agradeço a Caetano, Gil, Betânia, Chico, Gal, Tom, Milton, Roberto e Rita pela inspiração e torço para que essa nova década venha com muita saúde, discernimento e paz. Fecha aspas, disse Patrícia Pilar, que sem sombra de dúvidas deixou seu nome marcado no cenário artístico da televisão brasileira. Várias inúmeras novelas, né, pessoal? Rei do Gado, novelas marcantes, que acabou aí surpreendendo a todos. Que nota vocês dão para Patrícia Pilar? Desejamos a ela toda a felicidade do mundo. Parabéns, Patrícia Pilar, que Deus venha te abençoar, que Deus venha dar muitos anos de vida para você e que você continue sendo essa atriz extraordinária que é. Deixe a sua nota de 0 a 10 para Patrícia Pilar. Qual foi a novela que ela fez que vocês mais gostaram? Me conte nos comentários e vamos para a próxima notícia. A nossa próxima notícia, pessoal, é sobre Isis Valverde. Que nota vocês dão para Isis Valverde? Deixe uma nota de 0 a 10 para a querida e consagrada atriz. Pessoal, olha só. Passando o carnaval longe da folia, Isis Valverde está indo aos Estados Unidos. Foi, né? No dia 11. Enquanto isso, a atriz aproveitou para responder algumas perguntas durante o voo. Olha aí, hein? Qual foi o papel que Isis Valverde interpretou que vocês mais gostaram? Deixe para mim logo abaixo nos comentários, tá? Sua participação que é muito, muito importante. Ao ser questionada se tinha vontade de ter mais filhos, a querida famosa confirmou que não pretende fechar a fábrica tão cedo assim. Você quer ter outro bebê algum dia? Bonita? Escreveu um seguidor. Sem dar mais detalhes, ela respondeu com um sinal de joia nas mãos e um sorriso no rosto. E olha só, pessoal, ela acabou dizendo, né, que não quer mesmo, não quer encerrar aí tão cedo assim. Isis mostrou um momento raro com o filho também, agora noiva de Marcos Boaz. Ela já é mãe de Rael, de 5 anos, fruto do relacionamento com o ex-marido André Rezende. Enquanto isso, o futuro marido e pai de João Marcos, de 12 anos, e João Francisco, de 9 anos, ambos no casamento com Vanessa Camargo. A atriz e o empresário assumiram um romance em junho de 2023 e apenas 6 meses depois decidiram dar o próximo passo. O pedido de casamento aconteceu no dia 15 de dezembro.
Amigos mais próximos do casal afirmaram que, em entrevista ao Léo Dias, que a aliança de ouro com pedra preciosa valeu aí 500 mil reais, pessoal. Eita, hein? Aí sim, hein, pessoal? Olha aí, hein? Aí sim. Ele está agora com Isis Valverde e Vanessa Camargo voltou para Dado Dolabella, pessoal. Um aí, né, romance que eles tiveram aí na adolescência, ok? Então, que nota vocês dão para Marcos Buarque e Isis Valverde? Que agora, né, pessoal, se casaram e tudo mais, estão felizes e ela diz que quer sim, quer muito ter mais filho. O que vocês acharam? Deixa aí a sua opinião nos comentários. Simplesmente aqui o nosso canal deseja que eles sejam muito felizes, tá? Que Deus venha abençoar essa união aí e que sejam fiéis um ao outro e que as coisas sempre dê certo pra eles, tá bom? Sucesso, Isis Valverde e aí o Marcos Buarque, ex de Vanessa Camargo. Vamos agora para nossa terceira e última notícia, uma notícia muito triste que acaba de chegar, pessoal. Realmente a tristeza toma conta. Isso porque uma querida atriz de apenas 22 anos acabou morrendo de uma forma muito triste e acabou pegando todos de surpresa. Infelizmente, desde que 2024 começou, já tivemos inúmeras perdas. Cantores, cantoras, atrizes, né, atores maravilhosos que infelizmente morreram, deixando uma grande tristeza no cenário aí artístico. Pessoal, olha só. Uma querida e consagrada atriz de 22 anos morreu atropelada após descer para arrumar o pneu no acostamento na GO-217. A atriz saiu de Caldas Novas e seguia para Goiânia, capital de Goiás. O atropelamento aconteceu na noite, pessoal, aí agora, né, dessa semana, na terça-feira para quarta, em Piracanjuba, segundo a Polícia Militar de Goiás. A atriz estava acompanhada de outras duas amigas. Uma delas, que dirigiu o veículo, reparou que uma das rodas da dianteira poderia estar com problemas. Elas decidiram parar o carro e notaram que faltavam parafusos na roda. A atriz desceu, né, do carro para arrumar a roda quando foi atropelada por outro veículo. O serviço de atendimento móvel de urgência SAMU foi acionado, mas quando os socorristas chegaram ao local, constataram que a vítima já estava sem vida. As informações são da TV Anhanguera. O motorista que atropelou a jovem fugiu sem prestar socorro. No perfil da atriz nas redes sociais, familiares divulgaram que o velório e o sepultamento aconteceram na quarta-feira no cemitério Parque Memorial. Pessoal, é com muita tristeza que comunicamos que a atriz e modelo Camille Cristina Rosa de Oliveira, de 22 anos, morreu atropelada após descer do carro para trocar o pneu, pessoal. A Polícia Civil de Goiás informou que a perícia foi acionada e o autor do atropelamento ainda não foi identificado. O caso está sendo investigado, né, por um culposo no trânsito. Fica aqui os nossos sinceros sentimentos aos amigos, fãs e familiares pela triste perda da atriz tão jovem no auge da carreira que infelizmente se foi.